Olha só como tá ótima essa foto, gente. Olha o tamanho da Andréia. Tadinho, eles não combinam. Patrocínio e bola de casa. Obrigada. Ah, gente. Nossa, eu tenho medo dessa máquina. Tá, tenho medo desse negócio. Parece uma metralhadora, Marco. Mais um, então. Opa, você vê. Mulher, agora. Ó, o celular do Zoom. Acaba com tudo. Aí, Jun. Cara, posso usar uma plataforma? Eu olhei pra você, eu falei, eu. Eu não vi, eu reparei quando você olhou. Eu não me engano. Não quero atrapalhar. Cara, valeu, meu velho. Tudo. Valeu, pois Amenado. É, valeu. Valeu. Falou, jacaré. Vai, passa o saco pela metade. Tchau, meu. Tchau, meu.